Fala galera, Liedson Maceu aqui, coach violão, e nessa videoaula eu vou estar passando para vocês a música Parabéns. Então, roda a vinheta. Parabéns para você nessa data querida, muitas felicidade, muitos anos de vida. Vamos agora passar as notas da música Parabéns. Vai ser o seguinte: um tempo em Ré, dois tempos em Lá menor, dois tempos em Ré, um tempo em Sol e um tempo em Lá. Beleza? Nota aí, nota no caderninho lá. Dois tempos, um tempo em Ré, dois em Lá, dois em Ré, um em Sol e um em Lá. Beleza? Agora vamos aprender agora a batida, certo? É dois para baixo, dois para cima e dois para baixo. Lembrando sempre, quando for para baixo, com o indicador. Quando for para cima, com o polegar. Então vai ser dois para baixo, dois para cima e dois para baixo. Assim, ó. Tá, tá. Tá, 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 abafa. Tá, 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 abafa. Tá, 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 abafa. Beleza, agora vamos lá, vamos sincronizar. Pega seu violão agora e vamos lá. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Beleza? E aí, gostou da videoaula? Então se você gostou, se inscreve no canal, curte, dá o joinha. E para você que ainda não conhece o meu curso online, o passo a passo, como aprender violão em apenas 3 meses, vou deixar aqui na descrição, é só você clicar lá, vou deixar o meu WhatsApp também, pessoal, para você tirar todas as suas dúvidas comigo. Beleza? Beijo no coração. Tchau, tchau.